Fala pessoal, como que vocês estão? Hoje a tiragem é o seguinte, é basicamente um desabafo, que é o quê? Pô, cara, por que que ele age assim, né? Saber por que que ela age assim, o que que ele quer, né? No final dos contos, o que que tá acontecendo nessa relação? Então a gente vai ver o que que a espiritualidade quer falar, do que tá acontecendo e por que que essa pessoa age assim. Tá? Aqui, a maioria é oráculos, todos esses oráculos, eles se referem a sentimentos, são oráculos de sentimento, né? E a gente vai usá-los, utilizá-los, eu vou usar outros oráculos e tarô também pra gente descobrir o que é que tá acontecendo, por que que essa pessoa age assim, né? Pra desvendar, pra, né, sei lá, tirar do peito, né, esse desabafo. Pilha 1, coração de quartzo rosa. Pilha 2, concha borboleta. E pilha 3, quartzo rosa bruto, tá? Pilha 1, pilha 2, pilha 3. Vou chegar pra 3, ficou bem esquisita. Chegar pra cá pra gente começar. Deixa eu pro lado aqui. Vou deixar o coração rosita ali. Vamos ver. Por que que esta pessoa da pilha 1, que a pilha 1 tá pensando, tá agindo assim? Pessoa que a pilha 1 tá pensando, tá agindo assim. Vamos ver se a gente sabe mais. Por que que a pessoa da pilha 1 tá agindo assim? O que que está acontecendo? A pessoa da pilha 1 tá agindo assim. Ai, meu Deus. Por que que a pessoa da pilha 1 tá agindo assim? O que está acontecendo? E tava The Prayer ali também, né? Amarize, coladinho, se deu, isso é demais. Por que que a pilha 1 tá agindo assim? O que que está acontecendo? Por que que a pilha 1 tá agindo assim? Essa história vai. A gente até balança, mas não cai, bebê. Tua mão tá presa na minha cintura. E que o balanço é bom demais. O balanço é bom. O balanço é bom. Namari. Coladinho. Que está acontecendo? Por que que a pilha 1 tá agindo assim? E o balanço é bom demais. O balanço é bom. O balanço é bom. O que que está acontecendo? Filha 1. Namarizi. Tchum. Dívidas. Tchum. Bora lá, galerês. Bora lá, bora lá, bora lá. A maioria de vocês aqui, energia feminina, tá? Mas vamos lá. Vou falar e aí vocês veem ou transformam, veem o que está acontecendo. Esta pessoa, o que que está acontecendo? Essa pessoa quer provocar alguma mudança uma mudança nesta comunicação. Por que que eu estou falando que é uma pilha feminina? Caiu The Queen aqui e caiu Rainha de Ouros, né? Então é uma pilha extremamente feminina. Às vezes você precisa saber o que que está acontecendo com você e blá blá blá. Nessa relação, mas vamos lá, aqui eu claramente estou perguntando sobre um divino feminino. E que vigia, né? O que que acontece? Essa pessoa, ela quer provocar alguma espécie de mudança na comunicação. Ela quer voltar a comunicar, ela quer melhorar essa comunicação, coisa assim. E ela quer dar, né? Veio birth aqui, ela quer dar luz, né? Birth, que é nascimento, a algo que dure. Ela quer algo duradouro, essa pessoa quer algo duradouro. O que que acontece? Essa pessoa é rainha, mas ela ainda tá descobrindo rainha. Às vezes ela fica, como é que fala? Às vezes ela fica nesse vai e volta, no sentido, eu acho que é difícil para essa pessoa esperar 0440, na hora que eu falei. Essa pessoa é mais de fazer. Então, mesmo que ela seja um divino feminino, é um divino feminino que tem energia masculina também. É o divino feminino que vai lá e faz, a vida toda faz. Por quê? É muito independente, né?
é o nove de ouros, é uma pessoa independente, que é uma pré-imperatriz aqui. Então é uma pessoa que ela não consegue tanto esperar, ela quer fazer. Então ela fica equilibrando esse lado dela de, meu Deus, né? Esse lado assim de, tá, como esperar, né? Como esperar, como, né? Respirar, como ficar calma, né? É uma pessoa que quer algo sério, tá? É uma rainha de ouros, ela não tá pra brincadeira, não. Pessoa que merece muito, né? Pessoa sabe que merece muito. Uma rainha de ouros, ela merece ser, cara, gostada, merece tudo, né? É abundante, ela quer abundância. Então, o que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Essa pessoa quer promover mudanças na comunicação. Mas ela, o que que ela tá fazendo? Ela tá trabalhando nela mesma, né? O que que acontece? A pessoa acha que não foi justo o que aconteceu e que o ciclo de vocês não terminou. Enquanto não houver um pedido de desculpa, enquanto não houver uma justiça no balancear da balança aqui, essa pessoa não acha justo você seguir seu caminho, né? Teve aqui o planinho de bandidinho, teve coisas que não foram legais, teve pessoas que se doaram mais e receberam de menos, né? Então tá aqui a carta do mundo ao contrário. O ciclo não finalizou. 06, 06. Outra coisa, 6. O arcano 6 é o arcano dos enamorados. Então provavelmente há uma paixão aqui. E 6 de ouros aqui. Precisa igualar esse relacionamento. Então provavelmente, vamos supor, se você é o divino masculino e tá assistindo, né? E você fez caca, né? Com o divino feminino. Porque aqui ela acha que não tá justo. Ela não vai fazer nada. Porém, ela espera que venha algo, venha uma desculpa, né? Por quê? Porque vocês tinham uma aliança. Antes, né? Vocês tinham uma aliança, vocês tinham algo, ela merece muito. Essa pessoa sabe que ela merece muito. É uma pessoa independente, que ela tá cuidando das coisas dela, mas inconscientemente ela sabe que o universo tá, sei lá, auxiliando numa espécie de volta, numa espécie de pedido de desculpa. Ela espera isso. Então ela fica vigiando. É uma espécie de pessoa que pode jogar tarô direto, é uma pessoa que pode visualizar direto. Mas essa pessoa, ela espera dois de copas. Ela acha que você é uma gêmea dela. Ela acha que você é a completude dela. Ela sabe disso, né? Essa pessoa sabe disso. É uma pessoa certa de si, né? É uma pessoa que é rainha. Mas às vezes tem esse fluxo de que às vezes ela precisa dar de verdade uma entrada para dentro, umas oradas. Ela não faz tanto assim. Ela tá buscando paz, né? Essa pessoa acabou de ter um despertar espiritual e ela tá buscando realizar os desejos dela. A divino feminino aqui está procurando a felicidade. Ela está procurando positividade. Ela tá tentando achar dentro dela, de fato, dentro dela, forças para continuar. Ela acha que essa conexão tem solução, né? Ela quer fazer mudanças na comunicação. Ela acha que poderia fazer, mas ela não vai fazer muito assim. Aqui é questão de bola na quadra, né? Se ela jogou a bola na sua quadra, você tem que devolver. Mas ela vai ficar ali olhando, né? De braço cruzado, você não vai mandar essa bola, né? Tá na sua vez, mas não vai fazer nada, tá? Essa divino feminino, então, tá buscando. Como é que fala? Tá buscando olhar para dentro dela, tá buscando, né, esse despertar espiritual, tá entendendo o poder dela. Divino feminino tá instalando o poder dela aqui, vai virar uma imperatriz, tá? Já já vai virar uma imperatriz, que é alguém muito abundante, que tem certeza de que as coisas vão vir na mão dela, então ela vai aguardar. Rainha de Ouros, uma pessoa material, uma pessoa prática, uma pessoa para ser casada, né? Uma pessoa que quer algo sério. Essa pessoa quer construir algo sério. A divino feminino quer algo sério. Ela não quer brincadeira, ela não quer sneak behavior, né? Ela não quer behavior, né? Essa pessoa não quer planinho de bandidinho. Essa pessoa não quer nada escondido. Essa pessoa quer tudo às claras e à verdade, né? Ela quer tudo cristalino. E ela sabe disso agora. Ela sabe que não merece migalha, ela sabe disso. Mas teve uma aliança aqui. Então essa pessoa está tentando ter um pensamento positivo, né? Para muitos de vocês, esse divino feminino já está tocando a vida. Igual você perguntando, o que que está acontecendo? Ela quer promover mudança. Então ela está comunicando para você, pode ser por meios aqui, ó, por meios que não sejam tão claros, como é que fala? Por indireta, é isso, por indireta. Que ela está mudando, que ela está numa nova vida, que ela está procurando ser uma nova ela. Ela está entendendo que ela é uma rainha, ela está entendendo o verdadeiro poder dela. Ela tá tentando entrar para dentro para ver o que faz e ela tá se divertindo com os amigos e tal. Essa divina feminina aqui está bem, tá? Ela tá bem, talvez queira mostrar que tá bem. Ela acha que ela merece mais do que essa do que aconteceu, né? Se for para ficar assim, ela prefere ficar sozinha. Essa pessoa tá entendendo a verdadeira independência dela. Essa rainha de ouros tá entendendo que ela pode mais. Que ela é incrível, que ela arregaça as mangas e pode ter quem ela quiser e tal. Se você não vier
A mesa, né? Se você não vier à mesa, se você não suprir as necessidades dela, se você não ofertar aquilo que ela merece. Então, como se ela já entendesse que, tipo assim, aqui tem um payback, né? Amarrado pelo universo. O que é um payback? Um pagamento, né, de dívidas que precisa ser arrumado. Então, talvez haja uma volta aqui, e aí ela vai ver se vai querer você de volta ou não, tá? Pro divino masculino. Mas aqui muita energia feminina. Uma energia feminina independente, uma energia feminina que tá positiva, que entendeu que quer algo duradouro e não merece idas e vindas. Não merece migalha. Então, o que que ela tá agindo? Ela tá agindo colocando a energia toda nela, né? Mas que ela gostaria de promover comunicação, gostaria. Essa pessoa tá buscando o dois de copas, ela tá buscando o par ideal, o parceiro ideal. Para muitos de vocês, mulheres aqui, vocês acham que essa pessoa é o parceiro ideal. Para muitos de vocês, não. Você já tá de saco cheio, né? Foi traída e tal, tudo bem, ficou com a ferida aberta, mas quer fechar esse ciclo. Quer fechar esse ciclo e quer ir embora em busca do dois de copas, né? Do verdadeiro amor de almas, tá? Ela quer uma aliança séria. Aqui é uma aliança séria, né? De casamento, papel passado e tudo. Essa pessoa quer algo verdadeiro aqui, algo sem brincadeira, né? Algo chega de brincar, né? Então esse é o verdadeiro desejo dela, tá entendendo os verdadeiros desejos dela? Eu acho que é isso aqui, pessoal. Não vi energia masculina. Eu vi vocês com vocês mesmos. Ou você, né? Como que você tá agindo? Ou você tá esperando essa pessoa na conexão enquanto você faz outras coisas, mas você tá entendendo seu verdadeiro valor. Ou você vai partir pro próximo, né? Mais ou menos assim. Quem é divino feminino? Infelizmente, não vi divino masculino aqui. Então, tá. Como é que fala? Tá repartida aqui, né? A união. Se for divino, não é divino masculino, gente. Não é divino masculino. Mas se for, né? Vamos supor que você está vendo aqui para um divino masculino. Ah, não vou. Não vou falar. Não vou falar porque não é. Não vou falar porque eu ia ficar aqui enrolando, inventando e. Não é. Tô sentindo que não é. Aqui vocês precisam saber de vocês mesmos. Se você for o divino masculino, feminino que olhou essa pilha, tá? Que coisa vocês olham outra pilha também para ver como tá esse cara que vocês querem ou não. Aqui, cê, às vezes, veio a confirmação da espiritualidade. Que você tá pronto para move on, para prosseguir, né? Para procurar um amor de alma. Para aquelas que sentem no fundo do coração que já deu, né? Que já deu. Beleza? Um beijinho para a galera da Pilhão. Vamos para quem escolheu a concha. Vou colocar aqui, concha borboleta. Vamos ver o que está acontecendo com essa pessoa, né? Porque essa pessoa age assim. Por que que essa pessoa da pilha 2 acha assim? O que que tá acontecendo? Caramba, o que que tá acontecendo? Por que que a pessoa da pilha 2 tá agindo assim? O que que está acontecendo? Ciumenta, para de ser tão ciumenta. Desse jeito nenhum homem te aguenta. É, meu filho, várias aqui de Borondeck que eu vou pegar também. Vou enganar no. Vamos pegar, que ajuda. Conta pra gente, espiritualidade, por que que esta pessoa está agindo assim? Esse ser de luz está agindo assim por causa de quê? Ser de luz está agindo assim por causa de quê? He's healing what? His heart. Por que que ser de luz está agindo assim? Ah, que bonito. Finally! Por que que ser de luz tá agindo assim? O que é que tá acontecendo? O que é que tá pegando? Finalmente!
Meu Deus, será que vai virar um operador? Em choque! Em choque aqui, vamos lá. Agora as cartinhas. Vamos ver o que o ser de luz anda fazendo. O que tá agindo assim? Por que, que o ser de luz da pilha 2 está agindo assim? Por quê? O que está acontecendo? Tá pegado, né, lindo? É, filho, o julgamento bateu na porta, né? Tá vendo? Se você demorar, eu não vou te procurar. Eu não, provavelmente você falou isso pra pessoa. Eu não vou, não. Não vou. Vou botar aqui que é o resultado final. É o julgamento. Esta pessoa está morrendo de saudades. Essa pessoa quer você demais. Só que o que acontece? Essa pessoa, ela, primeiro, tá muito apegada a você. Muito apegada a você. Não consegue te esquecer. Só que ela também tem apego às diferenças de vocês, né? Então essa é a maior dificuldade. Parece que fica batendo um pouco do tic-teco nela. Mas ela tá despertando espiritualmente, gente. Aqui é super positivo, super positivo. O que acontece? A pessoa sentiu a sua perda. Esse é o tipo de pessoa que precisou perder pra entender que gosta de você. Então ela tá curando o quê? O coração dela, né? Ela tá curando o coração dela. Essa pessoa tá aprendendo a se amar, finalmente, entendendo quem ela é, o que ela veio fazer aqui, etc. Por que ela tá agindo assim? Porque ela soltou pro universo. É uma pessoa que soltou pro universo. É uma pessoa que tá tentando se perdoar pelo que fez com você e ela quer depois vir pedir seu perdão. Por que ela quer se perdoar por que ela fez, coisas que ela fez e coisas que ela deixou de fazer e tal? Porque ela tá vendo assim de jeito humilde mesmo, do lado humilde, essa pessoa tá humilde, ela tá querendo mudar, de verdade, ela tá querendo mudar, ela tá querendo entender o potencial, veio artístico, criativo, ó, que louco, mas assim, o potencial dela de verdade, ela tá tentando entender quem ela é, o que ela veio fazer no mundo, quais são os verdadeiros gostos dela e coisas assim. Ela tem muito ciúme de você, ela sente a sua perda demais, sente sua perda, tá muito apegada a você, muito apegada a você. Então, 17 e 17, apegadíssima a você. Então aqui é o caso do quê? Precisou perder pra entender. E agora ela tá acordando, essa pessoa tá acordando. Ela tá se curando, olha só, carta de cura. Healer, como é que fala? The Healer, Star e o 4 de espadas. Ela tá se curando muito, tá se curando aqui. Ela tá entendendo quem ela é. Ela quer curar essa conexão, ela quer pedir desculpa, ela vai vir de humildade. Mas ela largou a mão. Por que ela largou a mão? Porque ela tá fazendo um trabalho interno nela, tá? Tá fazendo um trabalho interno pra ver e conseguir voltar e ser mais justa com você. Conseguir fazer essa ponte com você. Conseguir te respeitar direito. Essa pessoa te respeita muito, tá? Veio aqui, respect. Ela respeita demais, ela respeita a sua liberdade. Então ela acha que era melhor você estar sem ela, do jeito que ela tá, do que estar com você, porque você não mereceria ela desse jeito, sabe? É uma pessoa que ela não tá bem, é uma pessoa que não tá bem, ela merece se olhar com humildade, é uma pessoa que tá agora entendendo o verdadeiro valor dela mesma, né? Tá entendendo o amor que ela tem por ela mesma, né? Então ela tá tentando se balancear. Outra coisa, se ela te perdeu, ela acha que é justo, né? É fairness, né? Ela precisou, né? Bem feito. É tipo um bem feito pra ela. E ela acha que ela mereceu esse bem feito. Porque ela não te tratou bem, tá? Ela não te tratou. Você veio de coração aberto, ela não te deu isso, né? Ela não soube, às vezes, falta de ação, né? Falta de várias coisas aqui. O que ela quer? O julgamento. Ela quer voltar, tá? É uma pessoa que quer voltar, uma pessoa que quer renascer. É uma pessoa que quer renascer do zero, etc. Se você tá olhando pra uma pessoa que não quer voltar e blá, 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 ela tá querendo renascer, então, para seguir o caminho. Mas a maioria de vocês, ela quer fazer essa ponte com você, tá? Se você sabe, tem certeza que não é com você, se você já confirmou em outras leituras, se você sente no fundo do coração, ela tá tentando se consertar para fazer uma ponte com outra pessoa, de forma verdadeira, de forma legal. Essa pessoa, ela se sente mal compreendida, tá? Ela é como se fosse o tubarão aqui, ela sente bastante, mas ela não falou tudo que ela deveria ter falado, 19-19. Então ela acha que ela é mal compreendida nessa relação. Então ela tá tentando ouvir a intuição dela pra quê? Pra seguir um caminho bom, pra poder se curar, pra poder curar esse coração partido dela, pra ela poder se amar, pra poder voltar pra você, pra poder fazer essa união ou seguir adiante. Ela quer o julgamento, ela quer o renascimento aqui, ela quer nascer de volta. Tem aqui Respect Freedom. Eu falei pra você que ela respeita a sua liberdade. Ela não quer que você fique presa com uma pessoa que não tá bem. Ela sabe que ela não tá bem. Então ela tá muito entediada.
E ela tá impaciente, porque no fundo, no fundo, ela tá aqui perseverando, ela quer voltar, tá? Ela quer voltar, mas ela gostaria que fosse agora. Ela gostaria de voltar de agora para agora, pá, nessa mesma hora, assim, né? Então o que que acontece? Ela é isso, cara, tá se curando, ela te respeita, ela tá. Olha só, e é uma borboleta, né? O que que seria borboleta? E a cor é rosa, que é a cor do coração. É uma pessoa que tá transformando o coração dela. Ela vai abrir para você, né? Que ela não abriu antes. Aí vem aquela música do Heartless Bastard, que é o quê? Only For You, chama. Que fala que... And now we open my heart only for you. O ritmo totalmente errado, mas essa pessoa fala que é isso. Ela vai abrir o coração somente para você. Aqui ela precisou te perder para entender que o coração dela é seu. A maioria, grande parte de vocês... Posso tirar no pêndulo aqui, né? Quantos por cento aqui da leitura? Aí vocês conseguem se encaixar aqui. Cadê o pêndulo? Ai, achei. Tá aqui. Vamos lá. Quantos por cento da galera que tá nessa pilha 1, tá? Na galera que tá nessa pilha 2, vai ter um retorno? Quantos por cento vai ter um retorno aqui dessa pessoa da pilha 2? Essa pessoa quer retornar. Quantos por cento quer retornar? É, gente, 90% aqui, olha só. 90% quer retornar, beleza? Olha só, tá bem no 90 ali. 90%. Tá vendo? Também tá indo pro 30. Vocês conseguem enxergar também? Então, vamos lá. 90, a maioria aqui, a grande maior parte, essa pessoa. É, não, tá no 90 mesmo, é 90, tá decidida. 90%, a maioria quer voltar pra você. Precisou te perder pra entender que é você, tá? E aí, essa pessoa quer de fato voltar. Se você sente no coração que não é você, você faz parte desses 10%. A pessoa quer seguir adiante. Mas ela quer abrir o coração. Essa pessoa mudou por sua causa, tá? Quer abrir o coração, quer ouvir a intuição. Então, ela largou mão, mas está se curando. Ela não é que ela não está fazendo trabalho interno, está fazendo um trabalho interno de cura, tá? Então, ela está se curando, está entendendo quem ela é, está entendendo a se amar. Essa pessoa está aprendendo a se amar, está aprendendo a entender o ciclo da vida, está ficando humilde. Tá? Então é a pessoa que eu acho que vai virar um imperador de verdade, sabe? Um divino masculino de verdade aqui, pra chegar até você na moralzinha, sabe? Pedir desculpa. Várias cartas de cura. Então por que que essa pessoa tá agindo assim? Porque ela tá se curando, né? Ela largou a mão, ela sente muito a sua falta. Tem muito ciúme de você, muito ciúme de você. E a grande maioria aqui quer uma volta, né? Tem a intenção de voltar pra você, de se aproximar, de falar com você. Então tá ouvindo muito a intuição nesse momento, né? Tá sendo humilde. Beleza, galerinha da pilha 2. Deixa eu tirar aqui. Um grande beijo para vocês. Galera da pilha 3. Pegou o quartzo rosa rústico. Vamos lá, galera da pilha 3. Vamos lá, galerinha da pilha 3. Por que que a galera da pilha 3 tá agindo assim? Galera da pilha 3 tá pensando, por que que eles estão agindo assim? Aqui. Que cheirinho de cármico. Cheirinho de cármico. Pessoa mal resolvida. Vamos ver. Por que que a galerinha da pilha 3 está agindo assim? Que a galerinha da pilha 3 está agindo dessa forma. Galera que a pilha 3 está pensando, está agindo assim. Por quê? Essa pessoa quer, gente. Por que que a galera da pilha 3 age assim? Que a galera da pilha 3 age assim? Que a galera. Opa, opa, um segundo. Vou girar aqui. Vamos lá, grimar.
Galera da pilha 3 age assim, fica passando. Dead end. Nossa, a pessoa aprendendo uma grande lição nessa conexão com você. Ih, mother issues. Mother issues. Continuar aqui. Essa pessoa já sabe o que está acontecendo. Ih, será que você está perguntando sobre uma mãe? Sua? Pessoa já sabe o que está acontecendo. Ó, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou ler normal e vou ler pra quem tá perguntando por mãe, tá? Às vezes você vê aqui e sabe, caraca, porque minha mãe age assim, blá, blá, blá. O que acontece? A pessoa tem vários medos na vida, né? Muitos medos e ela passa, essa pessoa passa tempo isolado, tá? Muito cheirinho de kármico, muito cheiro de kármico. Por quê? Por causa da quantidade de medo. E o medo caiu ao contrário pra mim, tá? Mas tá vindo de ler... É, como amplificado esse medo, né? Essa isolação, isolamento, amplificado. Essa pessoa se isola porque ela tem medo de... Ou de relacionamento, ou ela tem medo de amar, tem medo de entregar o amor. Ela não sabe o que fazer. Porque no fato é que, mesmo relacionamento ou mãe, essa pessoa apaixonada por você, não diria de cunho sexual, no caso da mãe, mas assim, ama muito, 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 não sabe o que fazer... Porque provavelmente foi machucado, né? Talvez pela própria mãe dela e etc. Quem for mãe. E em caso de amor, é uma pessoa que te ama muito, sente saudade constante, tem muito carinho e paixão e tesão e não sabe como agir, né? Então tenta equilibrar. Essa pessoa tenta equilibrar, mas assim, a verdade é, ela precisa transformar os medos dela, né? Ela precisa transformar os medos dela. É uma pessoa que ainda não superou várias coisas, né? Então ela fica vários tempos isolados e pensando no medo. Essa pessoa é frustrada. Por quê? Porque ela tem carinho, tem amor e não consegue te entregar. Ela se sente frustrada. Então ela precisa trabalhar nisso. Essa pessoa vê completude em você. Tanto mãe quanto um amor da sua vida que você tá perguntando aqui, né? Um relacionamento e tal. Então essa pessoa se frustra por causa dos medos dela. Dos dois lados, se frustra por causa do medo dela. Então ela chora, essa pessoa chora muito. E ela tem um lado animal muito aflorado, sabe? Se for, como é que fala? Se for parceiro sexual, que você tá perguntando aqui, é uma pessoa que tá acostumada a entregar sexo e não entendeu o que é amor. E ela te ama, então tá muito difícil pra ela. Por quê? Porque provavelmente não recebeu amor de mãe, tá? Não recebeu amor de mãe, não entende o que é um divino feminino, não entende o que é ser de verdade nutrido, acha que ela, né, só serve, sei lá, o dinheiro, ou relação fugaz, sabe? Uma pessoa que depende de você... Só um segundo, gente. Desculpa, gente, voltei aqui, chegou encomenda. Mas de qualquer forma, é uma pessoa que se sente impotente, tá? De amar. Porque provavelmente não recebeu amor, não sabe o que é um divino feminino, né? E no caso da mãe, talvez a mesma coisa, não teve um exemplo de mãe, então não sabe como doar. Sabe? Então é muita frustração, porque esse lado animal grita. Então, por exemplo, se for uma mãe, ela pode gritar muito com você. Grita muito, chora muito, é um relacionamento kármico que vocês precisam arrumar. Se for um amor aqui, é uma pessoa que também é muito bruta e muito mais sexual. Chora muito porque não consegue dar isso, mas sente completude perfeita em você. Sente aqui, tipo o cisne, né? O cisne fala sobre essa parceria. Fala sobre se sentir espelho, né? Se sentir igual. O negócio é que essa conexão é fadada. Dead end. Então essa pessoa vai tratar isso. Ela tem que tratar isso. Tanto a mãe quanto esse relacionamento. É uma pessoa que vai ter que tratar as frustrações. Vai ter que tratar esses medos. Vai ter que entender o que é o amor. Porque você tá nessa união pra isso. Então é um caminho sem volta, de verdade. Que é um caminho sem volta, tá? Você pode escolher adiar depois, mas eu acho que essa pessoa volta pra... vocês terem uma conversa normalmente, etc. Essa pessoa tá fazendo o quê? Tá trabalhando bastante, pode estar trabalhando em si mesma ou não, não veio carta de cura aqui, poderia ter caído o 4 de espadas, poderia ter caído a carta da estrela, mas é uma pessoa que tá trabalhando muito, é uma pessoa que tá muito positiva, tá tentando ver as coisas por cima, sabe? Tá tentando ver as coisas por cima e ela age como uma gazela, que é o quê? Você aperta ela, ela foge, você aperta ela, ela foge, né? Então ela quer talvez modificar esse vai e volta da sua vida e quer te doar algo mesmo de verdade, sabe? Então por que que ela age assim? Porque é uma pessoa cheia de medo, né? Cheio de medo. O que que tá acontecendo? Ela tem medo. Aqui é kármico, tá? Porque é uma lição que precisa ser aprendida, né? Se for homem, tem dead mommy issues, né? Não teve uma mãe que se doou, né? 100%. Não tem, precisa de ter uma mãe, coisas assim, tá? Se for a própria mãe mesmo, ela não teve um divino feminino pra ensinar pra ela, tá?
Eu acho que é isso aqui, mas essa pessoa está tentando ver as coisas de cima, porém está focada no trabalho, tá? Mas é algo que só vai curar com o tempo, gente. Aí vocês que vão ter que escolher: vou enfrentar isso aqui agora? Vou enfrentar depois? Preciso esperar essa pessoa resolver a frustração? Porque assim, uma coisa, outra coisa, outra coisa. A pessoa te ama, é apaixonada. Mãe também, te ama, tem carinho por você, tá? É, mas não consegue lidar bem. Então provavelmente a mãe vai levar a vida toda pra vocês, né, melhorarem esse relacionamento ou não. Você vai colocar na gavetinha, né? Temos livre-arbítrio. Ou relacionamento, você precisa disso agora, né? Porque essa pessoa tá buscando equilíbrio, mas assim, ela tem que resolver a frustração, ela tem que resolver esses medos dela, né? Você merece passar por isso agora? Você quer passar por isso agora? Se não, um beijinho, tchau, tchau. E eu procuraria thank you next, né? Eu não enfrentaria isso. Se você tá perguntando de um crush que vai, sai, etc., mano, é um crush que. É, tem mommy issues, né? Pode ser ter perdido a mãe, também não conseguiu superar, tem vários medos, não tá preparado. Eu fugiria desse tipo de crush, porque não tá bem resolvido dentro, não tá balanceado. Procura o balanceamento, né? Mas tem muitas feridas internas que precisam ser resolvidas aqui. Então, essa pessoa é mais. Aí vê. Ih, vê aquela música. Como é que é? Cause I'm broken. Na, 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 na. É, acho que é Broken da Emily, que é do Nightwish. Alguma coisa assim, Broken. Depois dá uma olhada, essa pessoa é meio quebrada, tá? Essa pessoa precisa resolver internamente os problemas dela. E muito psicólogo, muito reiki, né? Coisa espiritual também. A ambulância pra afirmar. É isso, gente. É um trauma aqui, tá? É isso, gente. Por enquanto que eu tenho pra vocês, um grande beijo. Até a próxima. Tchau, tchau.